sendo maravilhoso, né? Contato com as pessoas de outros estados. E assim, a troca de experiência está sendo magnífica. Pelo menos para mim, que estou vindo pela primeira vez numa conferência, né? A experiência está sendo única. Um evento onde você vê milhares de pessoas de vários lugares do estado. E assim, é muito, a gente fica até sem palavra para dizer, né? Eu estou até emocionada. Espero sair daqui com todas as propostas, todos os projetos aprovados, né? E o contato das pessoas também, para a gente fazer esse intercâmbio.